Vamos evoluir, vamos avançar para o último tema da pauta. A ministra das Mulheres, tá, pessoal, foi ali à Câmara dos Deputados, numa comissão, e inquirida por uma deputada bolsonarista, que diz que não pode misturar ideologia. Ah, como ele... Sabe, são cobertos de ideologia, de uma extrema-direita proto-fascista, e aí dizem que não pode misturar ideologia com alguns temas. Então, vamos ouvir aqui. Trabalho do Ministério. E, sinceramente, eu acho que tem, sim, muito de militância e pouca efetividade. Muitas pessoas gostam de rotular aquele que... Muito de militância, pessoal. Olha o desrespeito com a ministra. Né? Olha o desrespeito. Vou pedir aqui, ó, pessoal, para quem está chegando aí, deixar a curtida, dizer no chat de que cidade está assistindo. Tá? É muito importante para nós aqui. Quero insistir, ó. Deixa no chat comentário, diz de que cidade está assistindo. Para nós é muito importante, tanto para ver quem são vocês, saber da onde que estão nos assistindo mesmo, conversar com vocês e para ganhar do algoritmo, né, pessoal? Cada comentário que ficar aqui no chat, ó, é um impulsionamento. O YouTube começa a mostrar mais o cartãozinho ali da nossa live e recomendar, né, que é importante para que a gente chegue mais longe aí. Pensa diferente numa lacrosfera, né? Tentam apenas calar a voz do oponente. Isso é muito triste, porque eu acho que é pequeno para o parlamento. E aí, eu sempre digo, quando muitas vezes perdem aqui no embate democrático, vão para o Supremo para tentar demonstrar aquilo que muitas vezes a população já definiu que não quer. Por exemplo, o desligamento do Brasil em relação ao consenso de Genebra, eu particularmente vi com muita tristeza, e não só tristeza, mas uma preocupação. Porque até hoje eu confesso, ministro, que eu não vi a justificativa plausível para esse desligamento, falando de direitos sexuais e reprodutivos. Mas, ao mesmo tempo, eles abrem um flanco para tratar de debate como, por exemplo, aborto? Essa é a competência do ministério? Ou esse debate deveria se dar aqui e respeitar o que é feito no parlamento? No que tange a legalização irrestrita do aborto, como a ONU está pressionando. Quer dizer que a ONU vai exercer uma pressão sobre o Brasil e o Brasil simplesmente vai assumir essa postura oficial. Quando o deputado Nicolas pergunta sobre objetivamente o que é ser mulher, aqui ele está falando em essência, não em questões de acidente, está falando em essência. Há aí uma tentativa do Ministério da Mulher e também do próprio governo, né, de avançar nessa sanha que eu chamo de cultura da morte. E aqui eu não tô nem falando numa esfera de direita, esquerda, centro, até porque, sinceramente, isso é reducionista. Sinceramente, aí olha só que interessante. As pessoas agora, pelo fato de eu ter dito que eu não tô preocupado com esses debates de direita, esquerda, centro, tô falando de uma questão objetiva, as pessoas, ah, não, imagina. Quer dizer, então, só pelo fato de eu ter falado em relação à pauta anti-aborto, contra-aborto, então perguntado o posicionamento oficial, quer dizer que então, também meu discurso já tá sendo desqualificado. Os médicos, eles deveriam ser obrigados a matar, por exemplo, crianças, né, bebês de, com 22... Para concluir. Eu não vim aqui para ser aplaudido, eu vim aqui para fazer perguntas, questionamentos à Vossa Excelência, e também não estou preocupado com essa plateia. Durante. Não, assim, vejam bem, né, pessoal? É uma metralhadora giratória de mentiras, né? Eu nunca vi o governo Lula apresentar uma proposta de liberação geral de aborto. Eu até gostaria que apresentasse, mas não existe isso. Eu gostaria que o governo Lula apresentasse essa proposta, mas não existe. Os médicos saírem matando. Médico, aborto é médico matando. Aborto legal, que está previsto no Código Penal. Vamos ouvir a ministra das Mulheres, que tem muito mais propriedade para falar, né? Inclusive, eu nem vou interromper muito a fala, porque tá aí, né? Quem sou eu para me meter a minha colher nesse angu, né, pessoal? O período da tarde, desse debate, duas vezes nós fomos chamados de negacionista. Mas eu queria dizer que a gente nunca negou a realidade, deputada. Nós nunca negamos a ciência. Nós nunca negamos os estudos e a pesquisa. Nós nunca negamos as doenças e os problemas do Brasil. Nós sempre encaramos eles. E esse ministério, ele trabalha a partir da ciência, do diagnóstico, da pesquisa, dos dados, da informação. Isso não é negacionismo. Não é negacionismo. Isso é ciência. Isso é responsabilidade. Isso chama-se política pública. Eu quero deixar isso aqui registrado, porque eu acho que negacionismo é negar que tem uma pandemia que matou 750 mil pessoas porque não queria vacina nesse país. Então, assim, negacionismo é negar todos os direitos que foram colocados e conquistados. Então, acho que isso é a primeira coisa que eu queria dizer. Começou bem a ministra, hein? Começou bem, pontuando, né? Pontuando bem. Eu quero dizer sobre a questão da ideologia, porque também duas vezes trouxeram que esse ministério é ideológico. Eu não sei se é ideológico. Ideológico é o que estão tentando fazer. Tudo se tenta politizar, tudo se coloca ódio.
tudo se coloca de uma forma em que efetivamente não tem o mínimo de condições de discussão. Esse ministério é um ministério que é para construir políticas públicas, e nós temos feito isso. Nós temos feito isso. E eu quero dizer o seguinte, você tem razão no início da tua fala, no preâmbulo da tua fala. De fato, eu acho que tudo que a gente fez é pouco resultado. Eu acho que é pouco. Agora, o problema é que eu herdei 23 milhões do governo anterior, não tinha o que fazer mais. Se tivesse me deixado recurso, se tivesse deixado condições, um ministério inteiro, um ministério organizado, as políticas estruturadas, possivelmente, o que eu poderia apresentar aqui hoje poderia ser muito diferente do que eu apresentei. E eu sei disso, deputada. Eu tenho muita consciência e tenho dito para a minha equipe permanentemente isso. Então, assim, eu acredito, acho que você está correta. Agora, a responsabilidade é do que foi desfeito durante esses últimos anos do que foi a política pública para as mulheres. E não só a política pública para as mulheres, mas todo o processo do que é o orçamento, das políticas sociais, a PEC 95, que tirou o direito à questão da política da saúde, a política de assistência social, que deixou o Estado, que deixou os municípios pobres sem condições de fazer política pública. O que nós herdamos foi isso. Nós estamos recuperando isso. Eu acho que é importante nessa audiência estar colocado. PEC 95, para quem não lembra, é teto de gastos, né? Disse que não ia interromper, mas já estou interrompendo aqui. É lamentável, né, pessoal, a gente ter no Congresso, na Câmara dos Deputados, esse tipo de coisa, hein? Mulheres que são contra os direitos, avanços e conquistas das mulheres. Em vez, assim, de estarem na sessão, as deputadas, lutando por o aumento de verbas do Ministério das Mulheres, para o aumento das garantias das mulheres, para o aumento da proteção das mulheres no sistema de saúde, a deputada bolsonarista foi ali para destilar uma metralhadora giratória de mentiras em relação às políticas públicas que o governo federal está implementando através da ministra Aparecida Gonçalves. É isso, né? É disso que se trata. A CEDAW e todos os tratados, a CEDAW ela não deu uma ordem para o governo brasileiro. Ela fez várias recomendações. Agora, cada governo, e é importante, a ONU sabe, todos os tratados e convenções internacionais, sabe da soberania de cada país. Esse país é soberano. Evidente. E nesse país, a questão do aborto é legalizada em três questões. Na questão da violência sexual do estupro, na questão do risco de vida das mulheres e na questão da encefalia. O governo vai continuar fazendo isso. Nós não vamos fazer bandeira. Isso o movimento faz. Para isso nós temos um movimento forte de mulheres nesse país. É ele que vai fazer, não é o governo. Não cabe a nós fazer esse tipo de defesa. Aí eu discordo da ministra. Eu acho que caberia ao governo. Mas tudo bem, tudo bem. É uma opção política que esse governo está tomando, né? E aqui é importante a gente lembrar, né? As três hipóteses legais de aborto tá lá no Código Penal. Eu estudei isso na faculdade, gente. O governo do Jair Bolsonaro desrespeitou essas previsões legais. Quem não lembra da ministra Damares Alves, né, assediando menores que tinham o direito de fazer o aborto segundo o Código Penal, né? Quem não lembra daquela multidão de bolsonaristas na frente de um hospital impedindo que uma criança que engravidou fizesse o aborto segundo as previsões legais? A gente precisa trazer esses fatos. Eu não esqueço desses fatos, entendeu, pessoal? Eu não esqueço. Não cabe a esse ministério. Nós vamos executar o que está na lei. Para isso eu tenho uma Conjur, para isso eu tenho uma Corregedoria, para isso eu tenho o TCU e para isso eu tenho o Congresso Nacional que fiscaliza o Executivo. Com relação à objeção de consciência, eu não acho. Não acho. Primeiro, eu não quero discutir se são obrigados a matar ou não. Eu acho que a objeção de consciência é um direito dos médicos. Só não pode ser porque eles têm medo. Só não pode ser porque eles estejam coagidos. Aí não pode. É um direito individual, um fórum íntimo de cada um. Nós não vamos se meter nisso. Agora, eles não podem alegar a objeção de consciência, porque aí sim eles têm medo de serem lacrados, de terem gente lá escrevendo. Isso não pode. E nós estamos falando de três casos. Eu não estou falando de aborto legal nem de descriminalização. Estou falando de aborto, da legalização do aborto. Estou falando dos três casos em que a justiça, em que o Brasil permite a questão do aborto. Porque é aborto legal. E nós temos que dizer isso. Pode, mas não podem ser ameaçados. Quem quer não pode ser ameaçado. Então, acho que essa é a questão. Quem não quer tem o direito de não querer.
Agora, quem quer não pode ser ameaçado. Essa é a discussão que tem que ser feita. As mulheres estão estressadas, estão como você, cansadas, estão tendo infarto, estão tendo AVC. É só a gente olhar os dados. É cansaço, é estresse. Nós temos que ver que quem são as mulheres trabalhadoras nesse país são mulheres solos, que têm dois ou três filhos, que foram abandonados pelos seus maridos e são negras. Hein? E que estão embaixo da estrutura e da questão da desigualdade. Então, nós vamos ter, sim, eu acredito, essas duas grandes diferenças. O resultado, eu espero que seja breve e rápido, mas nós estamos fazendo um debate aqui de mudança de comportamento, porque eu acho que a discussão dos valores e dos comportamentos depende da ótica que você tem. Eu quero discutir valor e comportamento, mas para mim o valor ele tem que vir agregado dos direitos humanos, do respeito à pessoa humana, tem que vir a partir dos princípios que o outro... Nós não podemos ser aquele país que mate, que odeia as mulheres, que odeia os negros, que odeia os índios, que odeia a população LGBTQIA+. Não pode. Que odeia a pessoa com deficiência. Não esquece de nós, ministra. Os nossos valores têm que ser os valores de respeito, de cidadania e de garantia de direitos humanos. Sempre esquece, né? As pessoas com deficiência, pessoal, sempre são esquecidas, inclusive nas falas de pessoas progressistas, como a ministra Aparecida, né? É incrível, é incrível. O capacitismo, inclusive, da esquerda brasileira, né? O esquecimento, a invisibilidade das pessoas com deficiência. Veja o que ela falou ali nas mulheres, nas pessoas negras, indígenas, LGBTs, né? E esqueceu de nós, sempre, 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 sempre. Esse tem que ser o princípio da mudança de comportamentos e de valores desse país. E aí, quando eu falo de um país civilizatório, eu estou falando disso. O que foi que permitiu, nesses últimos anos, as pessoas acharem natural ter trabalho escravo, voltar a trabalho escravo? O que é que passou a ser tão natural as pessoas poderem matar do jeito que mataram? Ou vamos pegar lá no estado de Mato Grosso, que pegaram uma mulher, mataram, decolaram e ainda carregaram o corpo por uma moto na rua para mostrar o exemplo. Isso é o quê? Isso é crueldade. E essa crueldade vem de um lugar. E não fomos nós, nesse um ano e meio, que trouxemos isso. Não fomos nós. Eu preciso dizer isso e garantir isso. Bem. Muito bem. Porque elas dizem que quando a violência é comigo, eu até suporto. Mas na hora que chega no meu filho, no meu marido, na minha mãe, na minha família, eu não quero mais. E de fato cansa. Falar. E aí a gente ter as propostas, ter gente que, em nome de alguma coisa, quer o atraso da vida das mulheres. Nesse país, em nome do ódio, porque alguma coisa chama-se ódio, alguns que não aparecem o rosto, deputada. Está lá na rede social, acha que a rede social protege, portanto, acha que aquilo, ele, porque está atrás de um computador, pode fazer o que quiser, inclusive nos calar. Inclusive nos calar. E é isso que tem sido feito. Esses desânimos que nos dá, é eles querendo nos calar. E eu tenho dito, para encerrar minha fala, podem fazer o que quiserem. Nós, mulheres deputadas, nós sabemos resistir. Nós resistimos durante séculos e séculos. Nós somos para o mundo do trabalho. Nós trabalhávamos 16 horas, passamos a ganhar 10 horas. Nós só podemos votar em 1932. E nós temos hoje 17% dos parlamentares dessa casa. Nós, até então, nós não tínhamos condições de fala. Hoje nós falamos e falamos em todos os lugares. O grande debate que está nessa nação, o grande debate que esse Congresso tem que fazer, deputadas e deputados, é que nós precisamos permitir que as mulheres falem, não importa o que falem. Não importa se é a oposição, se é a situação, não importa. Elas precisam falar. E eu tenho dito, aonde eu estiver, eu vou dizer para as mulheres que nós temos que falar. E se eles não nos deixarem falar, nós vamos gritar. Se cortarem o microfone, a gente vai gritar. E se colar uma tarja na nossa boca, nós vamos falar com as nossas mãos, com os nossos corpos, mas nós vamos continuar resistindo, nós vamos continuar ocupando os espaços e nós não vamos aceitar nenhum retrocesso no direito das mulheres. Não vão mexer com os nossos corpos, não vão mexer com as nossas vidas, não vão nos tirar de onde nós estamos. Muito obrigada. Baita fala, hein, da ministra Cida aí, hein? Aqui na Voz Trabalhadora tem fala, tá aberto aqui, ó. Mulherada manda aqui. Que baita fala para encerrar, né, mais essa edição aí do Em Foco no Congresso, em grande estilo, hein, em grande estilo.
Deixa eu convidar aqui, ó, galera. Quem ainda não deixou curtida, deixa curtida. Vamos passar aqui, vamos passar as faiscadas finais aqui, ó. Quem não disse cidade que está assistindo, diz a cidade que está assistindo. Quem puder, deixa o Pix, está aqui o Pix. Tem o QR Code lá em cima. Quem ainda não é membro do canal, está perdendo tempo, clica aqui, ó, no Seja Membro aqui. A partir de R$ 1,99 por mês, você pode integrar aí o nosso clube de canais, a nossa comunidade, ter muitas vantagens, tá, pessoal? Quem não está cadastrado nos grupos de WhatsApp e Telegram, corre, gente, corre. O link está aqui na descrição, ó. Descrição do vídeo aqui embaixo. Clica ali na descrição, abre ali. E os links estão ali, clica em cima, entra com o smartphone ali, te cadastra. Será uma honra para nós recebê-los nos nossos grupos. Certo, pessoal? Espero que tenham gostado aí. Quem não está inscrito no canal ainda, se inscreva, ativa o sininho para as notificações. E até a próxima aí. Valeu, pessoal. Paz entre nós, guerra aos senhores.